você. Vê se em que hora que a gente põe. Aqui está começando. Era o Thiago. Era. Ai, não, é o Thiago, Carol. Parou. Não, não era pra fazer silêncio. Agora parou. Tá, tá. Primeiro lugar que a gente aplica, ó, pra vocês que vão fazer depois, é aqui, ó, pra gente pegar os detalhes. Porque depois que ela fica mais grossa, ela só serve pra gente... E ela coloca as camadas? É, pra gente... Tá. Ah, não, Thiago. Não, relaxa. Apesar que aqui, isso aqui ainda tá mole e não vai atrapalhar. Mas é só música dos outros, né? Ó, sabe essas reentranças aqui? Porque essas reentranças são justamente... E dá umas batidinhas assim também. Oh. Essas reentranças são justamente onde só o gesso mais molinho que vai dar o resultado. Depois, quando ele estiver mais duro, a gente usa só pra reforçar a máscara externa. E olha como ele endurece rápido. Ai, meu Deus. Tô vendo. Endurece muito rápido. É? Uma loucura. Ai! Relaxa, Thiago. Não, não faz piada, não. Deixa ele. Peraí, sai com a máscara. Eles tiveram um ataque de riso. Muito bonito fazer isso com os colegas. Muito bonito. É assim, vocês vão ver. Apeliculada seca. Vem aí, Thiago. Já volto.